que queria. Vai para ele pro palco, quanto lá? Roda aí, roda aí. Olha o 3! Quem quer 3? Olha a lotaria! É o 3! Vai lá, senhor camarato! Olha 5 euros! 5 euros! Olha bem, coisa linda! Olha bem, 5 euros! Olha o morango! Quem quer buraco? Põe aí, põe aí! Um mercado de frescos e um mercado tradicional e patrimonial, como acontece aqui e agora, em que basta olhar os olhos de cada um para ler a alma de todos, entregue na Assembleia da República em 28 de Fevereiro de 2008 e de que tive a honra de ser o primeiro subscritor, a quem a Câmara Municipal e o seu Presidente cometeram a missão de restaurar, renovando e modernizando este belo exemplar patrimonial de edifício e instituição em que a cidade tanto se revê, de que no passado foi também parte ativa. E agradecer-lhe, e julgo que eu posso fazer em nome de todos quantos a esta causa se entregar, o empenho, o entusiasmo e a inteligência com que o fez. Por calar-se e virar as costas, indiferente ao seu património, às suas pessoas e às suas raízes. O Porto, a sua tradição, as suas funções, as suas soluções mais genuínas. As pessoas são também a razão desta intervenção. Olhão, compradores, fornecedores, visitantes, turistas e todas as que este projeto irá trazer é a alma da cidade. Obrigado. Deixa-me entender. Outro que não é.